Jornal Online Xingu 230. Boa tarde, está começando mais uma edição do nosso Xingu 230, o seu boletim online com tudo que é informação sobre Altamira, a região da Transamazônica e esse nosso parazão maravilhoso. A gente abre a nossa edição de hoje falando sobre o final de semana sangrento em Anapu. Três homicídios que a polícia investiga e existe a possibilidade de um envolvimento, de um policial militar, né, que chegou a ser baleado durante a troca de tiros com outros militares, com outros policiais que já faziam buscas pelos criminosos responsáveis por dois dos três homicídios. Está muito confuso ainda essa informação, muita informação circulando pelas redes sociais, grupos de WhatsApp, postagens de blogs aqui da região, mas ninguém ainda conseguiu, de fato, explicar o que aconteceu, porque a polícia ainda está investigando e ainda não esclareceu os fatos. Está tudo muito confuso, por isso a gente não pode ainda afirmar de que forma existe um envolvimento ou a possibilidade desse envolvimento de um policial militar nesses homicídios lá no município de Anapu. Acompanhe. As mortes começaram no sábado, por volta das 21 horas da noite. Com imagens feitas por pessoas que participavam da festa de aniversário, a polícia investiga as mortes de Joelton e Josivan Cristo de Almeida. Os dois foram atacados por homens armados, que invadiram uma sorveteria e atiraram na direção dos irmãos. Assustadas, as pessoas que participavam da festa saíram correndo. Os caras estão mortos lá no bagulho, lá, ó. Tava jantando aqui no bagulho. Os caras chegaram metendo bala aí no bagulho. A polícia ainda fez buscas no local na tentativa de identificar algum envolvido, mas ninguém foi preso. Os crimes são investigados pela Divisão de Homicídios, que apura se os irmãos foram vítimas de vingança. Chegaram aí já metendo bala, aí os caras morreram aqui na hora, aqui, ó. Morreu, estão todos dois mortos. No domingo, mais mortes. Dessa vez, o crime aconteceu em uma panificadora da cidade de Anapu. José Maria Camelo Pereira, conhecido como Zeca do Carajás, foi assassinado a tiros. O crime, segundo a perícia, aconteceu por volta das 7 horas da manhã. A vítima estava trabalhando e se preparava para abrir o estabelecimento comercial quando teria sido morta. No local foram encontradas 6 cápsulas de pistola calibre 380, próximas ao corpo. As pessoas presentes informaram não ter visto nada. Segundo eles, apenas os tiros foram ouvidos. Pois é, gente. Anapu, infelizmente, continua no topo da lista dos municípios mais violentos aqui da região, né? Só esse ano, mais de 20 pessoas já foram assassinadas no município de Anapu. Grande parte desses crimes relacionados a conflitos por terra. Mas é uma violência desenfreada e existe a possibilidade, nesses casos, nesses três casos do final de semana, o envolvimento de um policial militar. Em algumas postagens nas redes sociais, o PM aparece como alguém que teria trocado tiros com os criminosos após eles terem cometido esses crimes. Em outras publicações, o PM aparece supostamente envolvido nesses crimes. Até agora, a assessoria de comunicação da Polícia Militar no Estado não comentou essa informação que tem circulado nas redes sociais aqui no interior do Estado e, por enquanto, a polícia investiga o caso. A Polícia Civil, a Divisão de Homicídios, investiga o caso e, até agora, não falou sobre nenhum envolvimento direto nesses homicídios. A gente acompanha essa situação, né? Não vai aqui a fazer afirmação nenhuma, a não ser que ou a Polícia Civil ou a Polícia Militar se pronuncie sobre o caso. A gente precisa de uma fonte segura dessa informação. Essas outras informações que circulam por aí, nenhuma com fontes, né? Não informam, inclusive, nenhuma fonte, apenas suposições. Não dá para fazer jornalismo com suposições. Ou é ou não é, né? Ou é certo ou é errado, pronto, acabou-se. O que a gente tem que falar, não tem como esconder, é que, infelizmente, Anapu segue no topo da lista dos municípios mais violentos da região, o que é muito triste para essa população que é tão querida, infelizmente. E bora ver quem está curtindo a nossa live nessa terça-feira. Deixa eu ver quem está aqui. O Henrique Fernandes já está aqui curtindo o Xingu 230. Natiele Rodrigues mandando um olá para todo mundo. E o Willami Honório também mandando olá. Socorro Ferreira se divertindo, curtindo o Xingu 230. Ótimo, minha amiga. Continue com a gente e compartilhe a live. Não esquece, não. A Natiele está dizendo o seguinte. Boa tarde, linda. Já estou ligadinha. Manda um beijo para minha sogra, Iracema. Meus filhos, Ana Vitória e Ian Gabriel. E meu esposo, Clebson. E minha cunhada, Cleide Mars. E nossa pequena Jamile.
Beleza. Inclusive, a Natiele mandou fotos pra gente, mandou foto dela, olha ela aí. Também mandou foto da pequena... cadê aqui? Da Ana Vitória, tá aqui, ela mandou, que ela inclusive pediu beijo hoje, e mandou também do Ian Gabriel. Olha só, gente fofa, olha que coisa mais lindinha, tá vendo só? Beijo pra toda essa turma, beijo pra você também, Natiele, obrigada pela participação, minha linda. Minha amiga Kátia Souza Rodrigues já tá por aqui, curtindo o Xinguro 230, de onde? Lá da Cidade das Mangueiras, nossa Belém do Grão-Pará, maravilhosa. Beijo pra você, minha linda, obrigada pela participação. Silvana Salles também está aqui juntinho com a gente. Geise Boaventura acenando para o Xinguro 230 e vai compartilhar a live. Quem está aqui também? Isaías Lessa, mandando olá para todo mundo. E o Railton da Silva Sampaio, mandando um oi para toda a família Xinguro 230. E agora a gente vai para Tucuruí, gente. Esse material que nos foi mandado pela TV Floresta, nossos parceiros lá em Tucuruí, onde a polícia cumpriu um mandado de prisão de um homem apontado como um estuprador. Triste. Mais uma notícia triste que a gente mostra aqui no Xinguro 230. Acompanhe aí. A equipe policial da delegacia especializada no atendimento à criança e adolescente prendeu Marcelo Cleto Batista Paz, de 41 anos, em cumprimento de mandado de prisão preventiva pelo crime de estupro de vulnerável. De acordo com a delegada de polícia, Moema Sarmento, desde julho o caso vem sendo investigado. Foi em decorrência das investigações em torno de um estupro de vulnerável e iniciaram no mês de julho deste ano. As investigações apontam que Marcelo Cleto abusava sexualmente da vítima há 6 anos. Ele abusava da vítima dos 5 anos de idade até os 11 anos de idade dela. E nós recebemos uma denúncia anônima, apuramos e conseguimos um mandado de prisão preventiva dele. Diante desse caso assim tão delicado, qual o alerta da Polícia Civil? Mais uma vez, eu volto a ressaltar o poder da informação. Deem ouvidos às vítimas, aos relatos das vítimas e procurem ajuda da justiça. Marcelo Cleto Batista Paz foi preso nesta quarta-feira em Tucuruí. A partir de agora, ele está sendo encaminhado para o exame de corpo de delito e, em seguida, será levado para o presídio, onde ficará custodiado à disposição da justiça. O preso agora, à disposição da justiça, morava em Tucuruí e Breu Branco. Por quais crimes ele responderá? Estupro de vulnerável, 217A do Código Penal. De forma continuada, em decorrência de ter sido por alguns anos, e também pelo 226. Parabéns para a polícia, né? Para a justiça, que agiu. E o que a gente pode dizer? A infância é sagrada. A infância é sagrada. Enquanto, infelizmente, os violadores da infância acreditarem na impunidade, a gente vai ver essa cena se repetindo várias e várias vezes. Ontem nós falamos aqui com relação ao Código Penal Brasileiro, que de 1940 precisa urgentemente ser atualizado. Precisa urgentemente ser atualizado. Crimes como esse aí, precisam ser rediscutidos pelos juristas, pelos especialistas. O Congresso precisa sentar e rediscutir a punição para quem comete esse tipo de crime. Estupro de vulnerável. Maior de todas as covardias. Isso é inadmissível que a nossa sociedade assista todos os dias esse tipo de coisa. Os números só crescem. E a gente ainda não conseguiu entender se de fato eles estão à solta, agindo livremente, ou se as vítimas, os parentes das vítimas, criaram coragem para denunciar. Mas os números não param de crescer. Infelizmente, os números não param de crescer. Então, a justiça tem que agir rápido. A polícia está de parabéns, porque está lá em cima. Nós temos aqui em Altamira, a gente cita como exemplo, a nossa delegacia da mulher aqui, que atende também os casos de violência contra crianças e adolescentes, que não param de crescer no nosso município. Infelizmente, mas a polícia está agindo. Mas é preciso que lá na frente, o sistema também aja e se atualize, porque eles estão cada vez mais audaciosos, né? Agindo de formas diferentes, e para que eles sejam punidos, é preciso que a justiça, o sistema, se atualize. Não dá para ficar em 1940, é preciso vir para o século XXI, é preciso vir para o ano de 2018. Né? Tem que vir para cá, tem que atualizar, senão não vai punir. Eles vão continuar agindo porque acham que estão imunes à legislação.
Quem continua aqui juntinho com a gente, deixa eu ver, David Salles Noronha curtindo, mandando legal pra gente, vai compartilhar já já a live. Quem tá aqui, Caroline Fontinelli também curtindo, a família Xingu 230, e a Leandra Penha tá dizendo o seguinte: eu mando um abraço pras minhas irmãs que moram em Altamira, Lindalva e Sofia. Beijo pra Lindalva e pra Sofia e um grande abraço pra você, Leandra, obrigada pela participação, minha linda. A Ezilma Kruger Amaral tá mandando um olá pra todo mundo. E a Lúcia Higino pedindo pra mandar parabéns pro Paulo Sérgio Higino, que tá de aniversário hoje. Olha que beleza. Parabéns pro Paulo Sérgio Higino. E beijo pra você. Obrigada pela participação, viu, minha linda? Quem mais tá aqui? Janabe Reis Souza tá lá em Pacajá. Olha, a gente tem notícia de Pacajá. Vamos falar sobre isso já já. Com relação a um protesto, uma manifestação de agricultores da zona rural de Pacajá. Estão indignados com a falta de investimento nos travessões, que tem dificultado o escoamento da produção. Já, já a gente vai falar sobre isso, essa situação lá em Pacajá. A Leandra Penha está lá em Monte Dourado. Olha que beleza. Beijo para toda a galera de Monte Dourado curtindo aqui a gente. Quem mais está aqui com a gente? A Natália está pedindo para mandar beijos para todo mundo lá em Anapu, para a sogra dela, para a dona Iracema, e para os filhos, para a Vitória, Ian Gabriel e o esposo Clebson. Mostramos, inclusive, aqui o Ian Gabriel, mostramos a pequena Ana Vitória e mostramos a Natiele aqui. Beijo pra você, minha linda. O Thiago Ramos e o Leandro Coelho estão aqui juntinho com a gente. O Thiago, inclusive, tá pedindo pra eu mandar um alô pra toda a galera do Hospital São Rafael lá no Mutirão. Ó, que beleza. Abraço pra toda a galera do Hospital São Rafael lá no Mutirão, trabalhando, atendendo a nossa população com todo carinho. Obrigada pela participação, viu, Thiago? E agora a gente vai falar sobre uma situação complicada que vem se repetindo continuamente lá em Tucuruí. Casas ameaçando desabar. A Defesa Civil do município ainda não conseguiu explicar essa situação, mas uma das suposições são as invasões, as ocupações irregulares. E mais uma casa ameaça cair. E a família, claro, está desesperada. Dona Raimunda procurou a nossa equipe de reportagem por estar preocupada com a situação de sua casa. O imóvel fica localizado ao lado de uma ponte no cais de Tucuruí e, segundo ela, o barro está cedendo e a casa pode desabar. Está desabando, né? Muito baixo, abaixou. Até a madeira da casa abaixou muito. Tá tudo, o rapaz viu aí como é que está a situação. Então, eles não tomam uma providência comigo e eu preciso. Mesmo morando há mais de 31 anos no mesmo local, ela diz que nunca passou por uma situação parecida. Nunca tinha passado por uma situação parecida? Nunca tinha passado numa situação dessa. Nunca. Primeira vez. E a senhora já procurou a prefeitura? Ainda não procurei a prefeitura. Ainda não. Também não veio ninguém eles aqui? Também ainda não me procuraram. Ainda não. Ainda não me procuraram nenhum deles. Para ela, um dos piores momentos é quando chove. Quando chove, molha tudo, porque abaixou a casa, né? Está baixando a casa e molha tudo quando a casa. Molha a casa, molha aqui tudinho, escorre aqui, fica tudo. E a senhora fica com medo? Eu fico com muito medo mesmo. Agora eu tenho medo, agora eu fiquei com medo mesmo. Nem a água de 80 não me meteu medo, como está me metendo medo agora. E a senhora, o que a senhora espera agora? Eu espero que eles tomem uma providência para mim, né? Até o menos, até eles aprontarem a ponte, né? Eu preciso disso. Que eles venham aqui conversar comigo para mim ver para onde é que eles... Ou me dei o dinheiro para me alugar outra casa, até eles aprontarem aqui, né? Para mim poder vir ajeitar a minha, não é? Porque não consegue nem dormir desse jeito. Não consigo dormir. Eu durmo perturbada porque está caindo. Está caindo, eu estou perturbada com isso, né? Arriscado perder qualquer hora, qualquer instante, perder meus bagulhos. É velho, mas é meu. Segundo o secretário de obras do município, não há risco de desabamento. Porém, por questões de prevenção, a prefeitura tomará todas as providências. Até agora não detectamos risco, tá? Se acaso nós detectarmos alguma situação lá, com certeza nós iremos também chamar a Defesa Civil, iremos fazer um laudo e, se for o caso, ela será indenizada sem problema nenhum. Viram aí? Obrigada pela TV Floresta ter mandado esse material para a gente. Gente, infelizmente, residências, ocupações irregulares. Nós temos esse problema aqui, estamos vivendo com esse problema aqui. Felizmente, após 3 anos e meio de muita conversa, muita discussão, o pessoal da região da Lagoa vai sair de lá, serão realocados.
Essa semana que passou agora foi assinado o termo de compromisso entre a empresa Norte Energia e a prefeitura para que tudo seja feito para que essas famílias, cerca de 500 famílias, que estão ali no miolo daquela situação horrorosa, sejam realocadas de lá. Mas, infelizmente, as ocupações irregulares ainda são uma realidade no nosso estado. Vejam que é Tucuruí, um município que tem uma hidrelétrica que leva energia para o país inteiro e, mesmo assim, sofre com essas mazelas. Nós, aqui na nossa região, aqui no município de Altamira, temos uma usina hidrelétrica aqui no quintal. E, infelizmente, ainda temos essa situação. E a gente espera que, com o fim da área da Lagoa, isso acabe de uma vez por todas. Infelizmente, ainda tem uma outra discussão, que são as ocupações irregulares ao longo da rodovia, da BR-230, que corta a cidade. A gente tem muita casa irregular, palafita, o que é triste, mas infelizmente nós ainda temos. São ocupações que não deveriam estar lá, mas que vão surgindo, vão crescendo, vão aumentando, ninguém faz nada, e aí? Depois, ou a casa desmorona, ou alguém chega dizendo, olha, vamos construir uma obra aqui, sai todo mundo, né? No fim, a população é sempre prejudicada, o morador é sempre quem mais sofre. Então, apareceu a primeira casa, alguém tem que chegar e dizer, ei, aqui não pode. Vamos cadastrar você num projeto social, um programa social do governo, vamos lhe incluir na Minha Casa Minha Vida, vamos dar um jeito. Mas aqui não pode ficar, porque lá na frente você vai precisar sair ou vai acontecer algum problema com a sua casa. Se isso fosse feito a tempo, a gente não veria famílias desesperadas como a gente viu agora. E nem estaríamos aqui com aquelas 500 famílias brigando ali na área da Lagoa. Mas a coisa vai acontecendo, e aí depois tem que resolver. Depois de muita confusão, muita discussão, muita gente sofrendo, mas vai ter que resolver, de um jeito ou de outro. É essa que é a verdade. Então, se não é para ter isso, prevenção. Não deixa que aconteça, evita. O Pará não tem espaço, não é? O nosso estado não tem espaço, será? Tem, né? A gente sabe que tem, e muito. O que, que a Caixa está falando aqui? A Caixa está dizendo o seguinte, nossa, essa criança sofreu durante 6 anos. Papais e mamães, vamos ficar atentos com os nossos filhos. Crianças, às vezes, dão sinais. E elas dão. Nós já fizemos uma matéria especial com uma psicóloga falando sobre esses casos aqui. E eles dão sinais, sim. Eles mudam o comportamento. A partir da primeira tentativa de assediar uma criança, ela já muda o comportamento. É preciso observar. Mas, infelizmente, grande parte dos assediadores estão onde? Dentro de casa. São próximos. Porque eles precisam do quê? Da confiança da vítima. E isso é mais triste ainda. Infelizmente. Portanto, quem tem o dever de cuidar, precisa cuidar. E precisa respeitar. Precisa respeitar. E ouvir. Dar ouvido à criança. Se você não está entendendo o que ela está falando, leva para um profissional. Leva na escola, pede para conversar com um psicólogo. Leva no CRAS. Mas leve em algum lugar. Mas não deixa a criança sofrer uma violência como essa. É muito cruel. A Edna Souza está aqui curtindo juntinho com a gente. O Isaías está pedindo para eu mandar um alô para toda a galera de Sozel. Ó, que beleza, beijão para toda a galera de Sozel, com certeza. O Renato Evangelista também está aqui juntinho com a gente. Olha quem chegou, Anderson Wallace Dias. Wallace, tem que falar certo sobre o nome dele. Anderson está aqui, está dizendo o seguinte, que está chovendo em Itaberaí. Ó, que beleza, meu amigo, aqui choveu o final de semana. Tempestade, né? Agora vai chegar aquele período das tempestades, depois o negócio acalma, aí chega o inverno. Mas hoje está fazendo 32 na sombra. Tá bacana para quem gosta de sol. Tá bacana para quem gosta. Beijo para você, meu querido. Obrigada pela participação. Quem mais está aqui juntinho com a gente? A Jaqueline Toledo, que está lá em Santarém, mandando um oi para todo mundo. Ó, que beleza. Beijo para Jaqueline. Maria Neide está mandando olá para toda a família Xingu 230. E a Renata Rodrigues está dizendo o seguinte. Lembranças para o meu povo altamirense. Família Rodrigues, estou aqui no Goiás. Ó, que beleza. Beijo para você, Renata. E beijo para toda a galera do Goiás. Natiele Rodrigues, não vi minha foto não. Mas olha que bonita, tu não viu tua foto não. Tu mandaste tua foto, a gente mostrou sim aqui a foto. Não mostrou? Oh, oh. Pera lá, bonitona, tá aí tua foto. Quem mais tá aqui conversando com a gente? O Isaías está dizendo para eu mandar um beijo para as sobrinhas dele, que moram aqui em Altamira, a Angelina Ivana e a Milena Silva. Pronto, tá dado beijo para as meninas, com certeza. E a Elza Nava, minha querida Elza, lá do Salão Nava, tá dizendo para eu mandar um abraço para todos os ouvintes. Vou mandar um abraço para toda a galera do Xingu 230, os nossos seguidores que estão aqui sempre dando audiência para a gente. E agora o que, é que eu vou fazer? Eu vou para um rápido intervalo, mas não sai daí não. Continua com a gente, compartilha a live que já eu volto falando sobre protestos lá em Pacajá, agricultores reclamando da falta de investimentos nos travessões e professores, na verdade servidores públicos reclamando do atraso de salários. Lá em Tucuruí, já eu volto, não sai daí não.
Os caminhos são muitos, na cidade e na zona rural. Mas tem sempre algo em comum. A segurança em todos os lugares do município. Para que todos tenham mais qualidade de vida, é fundamental que tenham mobilidade urbana. E essa é um dos importantes trabalhos executados pelo Demutran. Múltiplas ações realizadas pela Prefeitura vão preparando a cidade para avançar cada vez mais no desenvolvimento. A conscientização nas escolas, a educação no trânsito, a sinalização e a fiscalização diminuem os índices de acidentes. Ruas e avenidas com sinalização horizontal e vertical, ciclovias, instalação e manutenção de semáforos e agentes capacitados. Um trabalho árduo com o objetivo de salvar vidas. Prefeitura de Altamira. Governo, trabalho e desenvolvimento social. Uma novidade para você: 50% de desconto na instalação de qualquer plano da TopNet. Mensalidades a partir de R$ 149,90 com planos de 20 a 70 mega. Para você navegar na internet, curtir jogos online, fazer chamadas de vídeos e assistir filmes e séries sem perder a conexão. Ligue e assine 0800 025 2500. Uma hora e 26 minutos e a nossa live de hoje já está de volta. Elza, tá aqui juntinho com a gente. Manda um beijo pra Edileuza. Diz pra ela que essa semana eu vou lá. Prometo. Quem mais tá aqui juntinho com a gente? Francisca Silva tá se divertindo. Continua aí, não sai daí não e compartilha a live. O Railton da Silva Sampaio tá dizendo que a ANAPU precisa de intervenção federal urgente. A ANAPU já passou por uma intervenção, né? A Força Nacional já baixou toda lá. O problema é que depois que a Força Nacional foi embora, a onda continuou. Por quê? Porque o Estado não se faz presente lá. Agora, depois de muita pressão social, muita pressão de instituições como OAB, né, Ministério Público, é que a gente tem agora uma divisão de homicídios, a gente tem agora uma delegacia especializada em crimes agrários. Felizmente, né, tardou, mas chegou. A gente tem que falar que é importante a chegada disso, mas a gente precisa o quê? Precisa que essa reforma agrária aconteça, precisa definir o que, que é propriedade privada, o que, que é propriedade destinada para a reforma agrária, porque tudo nessa região, no fundo, está ligado a conflito fundiário. Então não adianta vir a Força Nacional, baixar por ali aquele monte de militar, todo mundo andar na linha por um tempo, daqui a pouco eles vão embora e aí? Então é preciso que o Estado se faça presente. A região precisa disso. A gente tem que rediscutir, é isso. É bacana que a polícia venha? É sim, porque dá uma acalmada nos ânimos. O negócio está tão quente que dá uma acalmada nos ânimos. Mas eles vão ter que ir embora. Uma hora eles vão ter que ir embora. E aí, vai voltar ao que era antes? Foi o que aconteceu. Isso significa que não foi feito da forma correta. Então, é preciso o quê? A presença do Estado. A presença firme do Estado. Tem que estar lá. A população paga imposto? Tem que estar lá. E por falar que população que paga imposto, vamos para Pacajá, perdão, onde agricultores reclamam do quê? Da falta de investimentos em travessões. Esse é um assunto extremamente importante, a gente vai já falar por quê. Vejam só. Neste vídeo, feito com o celular, um dos manifestantes diz que o objetivo é reivindicar por seus direitos. E ele faz um desabafo na tentativa de falar com o prefeito municipal de Pacajá. Aqui são os trabalhadores que estão aqui na porta da Câmara Municipal, reivindicando seus direitos. Tá, juntamente aqui com o prefeito, mas infelizmente o prefeito encontrou nós aqui nessa forma que vocês estão vendo, com três viaturas, né, da Polícia Militar,
e impedindo que nós entrássemos na prefeitura. Parece que nós somos bandidos. Eu acho que o prefeito, quando ele vai dentro do assentamento, nós recebemos ele, é matando uma galinha para ele comer. Ele nunca foi lá dentro para a gente não receber ele bem. E aí, quando o trabalhador vem reivindicar seus direitos, aí ele quer encontrar nessa forma, certo? Que vocês estão vendo aqui, entendeu? Tá? É, a porta da prefeitura tomada por polícia, parece que é bandido que está aqui. E aí a gente está fazendo esse apelo para que ele venha abrir a porta para a gente agasalhar esse povo. Nós não vamos sair daqui enquanto nós não falar com ele. Por telefone, o sargento Benchimol deu detalhes sobre a manifestação na cidade de Pacajá. Ontem, por volta do meio-dia, né, pessoas, moradores do assentamento, agricultores, né, de vários assentamentos, Cururuí, Pea Bandeira, Gramanha, chegaram à prefeitura de Pacajá. Chegaram 3 caminhões com agricultores, chegaram com o intuito de invadir o prédio. Só que nós já estávamos a posto, nós já tínhamos sido avisados e não permitimos que isso acontecesse. Então eles se aglomeraram às proximidades do prédio. No decorrer da noite chegaram mais 3 caminhões, mais agricultores. Estão reivindicando, né, estrada, educação, saúde, lá para a localidade deles. Estão temerosos pelo inverno, que a estrada fique intransitável. Nós estamos aqui mantendo a ordem para que os prédios públicos não sejam invadidos e também a integridade física dessas pessoas, né, que estão lutando por direitos. E já estamos no segundo dia. Hoje eles não permitiram a entrada de funcionários na prefeitura, nem na Secretaria de Educação e nem na Câmara. São prédios que ficam próximos e não permitiram que os funcionários entrassem para trabalhar. Então, pois é, e a polícia conversou, conseguiu negociar, eles saíram, mas já estão de novo ameaçando voltar para a frente da prefeitura. Porque não adianta prometer que vai resolver, ou vai fazer alguma coisa, ou vai reunir e não fazer nada, né? E aí o que a gente tem que destacar nessa situação? O ano passado, em 2017, o PDRS Xingu, o Plano de Desenvolvimento Regional Sustentável do Xingu, aprovou um projeto de 19 milhões de reais para a recuperação de estradas vicinais aqui na região. Os 12 municípios, né, além dos 11 municípios aqui de Placas até Gurupá e também São Félix do Xingu, receberam esses recursos, além de recursos para aquisição, além de máquinas. 19 milhões para aquisição de combustível e além de máquinas para recuperação das estradas vicinais. E aí, praticamente um ano depois, a gente vê agricultores lá de Pacajá reclamando que os travessões não recebem nenhum trabalho, nenhuma benfeitoria. E aí? Cadê o projeto? O projeto foi aprovado, 19 milhões de reais, além de máquinas, além de equipamentos, estão aí espalhadas por essas 12 cidades aqui da região que deveriam estar recuperando essas estradas. É preciso se atentar com relação a essa informação, com relação a essa situação. 19 milhões não cai do céu. Esse recurso veio de onde? Veio daquele aporte de 500 milhões de reais que foram destinados pela usina hidrelétrica Belo Monte para que se fosse fomentada a economia sustentável na região, para que quando a usina ficasse pronta e aquele volume de trabalhadores, aquele volume de trabalho, de vagas, de oportunidades que a construção da usina hidrelétrica estava fomentando, quando aquilo tudo reduzisse e a cidade, a região voltasse ao normal, ela pudesse caminhar novamente com as próprias pernas. Mas é preciso o quê? Usar o dinheiro com responsabilidade. Foram 19 milhões de reais destinados para a recuperação de estradas vicinais na região. E um ano depois, a gente vê agricultores do município de Pacajá reclamando que os travessões não estão sendo recuperados. E aí? Tem que se rever isso e urgentemente, porque o inverno já está chegando. Se não deu tempo de fazer em Pacajá, se o dinheiro atrasou, se não chegou, se aconteceu alguma coisa, é preciso se esclarecer essa situação e, claro, se atentar para aqui. O inverno está chegando. No inverno aqui é chuva mesmo, não tem brincadeira. 5, 6 meses de água caindo do céu o tempo todo. Então não dá para fazer nada. E aí, mais uma vez, o quê? Os trabalhadores vão ficar sem ter como escoar a produção. E se eles não conseguem escoar a produção deles lá,
Quem está aqui na cidade não tem comida na mesa. Então é preciso rever essa situação o mais urgente possível, porque o dinheiro foi liberado, foi prestado conta. Mas e aí o trabalho? Foi feito? Não foi feito? Os agricultores estão dizendo que lá não foi. Então a gente tem que rever isso com urgência. Alguém precisa falar alguma coisa. E o PDRS precisa prestar conta disso. Precisa cobrar. Precisa cobrar. Precisa ir lá e dizer, e aí, está sendo feito? Deixa eu ver, mostra, quero ver. Tem que ser feito isso, gente. 19 milhões não é brincadeira, não. Não é mesmo. É muito dinheiro. Deixa eu ver que a Madalena está aqui juntinho com a gente, curtindo a nossa live. A Sandra Sânia Noronha mandando um olá para todo mundo. O Anderson Augusto está lá no Amazonas. Olha que beleza. Qual a cidade, Anderson? Fala aí para a gente mandar um beijão para você. Obrigada pela participação, meu querido. A Thaís Alves de Oliveira está aqui juntinho com a gente. A Priscila Silva está lá em Pacajá. Ela diz que em Pacajá fizeram foi o certo, pois se eles trabalham, tem que receber também. É verdade, você tem razão, minha querida, com certeza. Isaías Lessa dizendo o seguinte: Souzel está precisando urgentemente que a Rede Celpa ajeite essa nossa energia, que é uma tristeza. Todo dia está faltando energia aqui. É preciso ver isso. Vamos entrar em contato com a empresa, com a concessionária de energia elétrica aqui. Muito obrigada pela dica aí, viu, Isaías? Vamos saber o que está acontecendo. Durante o final de semana, um apagão em várias cidades aqui da região, né? Até o Amazonas e o Amapá sofreram com isso, mas não tinha nada a ver aqui com a concessionária, né? Isso foi no Sistema Integrado Nacional, a gente recebeu uma nota, publicamos inclusive nas nossas redes sociais, mas com relação ao senador Zé Porfírio, a gente vai entrar em contato com a assessoria de comunicação da concessionária de energia elétrica para saber o que está acontecendo. A gente vai dar resposta aqui com certeza, viu, Isaías? Muito obrigada pela participação. E olha aí, o Guilherme Andrade está lá em Pacajá e está pedindo para mandar um alô para todo mundo. Vamos mandar sim. Mandar um abraço para você, Guilherme, e um alô para toda a galera de Pacajá, com certeza. A Sibeli Diniz está pedindo para mandar um abraço para Andressa Catrine, que está de passagem aqui na cidade. Olha que beleza. Seja bem-vinda, minha querida. Obrigada pela participação. Paulinha Bandeira, oi, linda. Sou brasileira, moro na Argentina. Manda um beijo. Beijo para você. Muito obrigada por curtir a gente e compartilha a nossa live aí. E agora a gente vai falar sobre outra dificuldade. Acabamos de falar sobre a dificuldade de agricultores lá em Pacajá e agora de servidores que estão sem receber e cobrando salários lá em Tucuruí. Olha essa situação. Raimundo Concursado, presidente do Sindicato de Servidores Públicos Municipais de Tucuruí, explica que os funcionários não receberam seus salários e que a Prefeitura Municipal, mais uma vez, não cumpriu com um acordo firmado com a categoria. A prefeitura hoje não está conseguindo pagar a folha líquida dos servidores públicos. Terminou o prazo deles, que é o quinto dia úteis, na sexta-feira, e não comunicaram o sindicato. No sábado, 8 horas da noite, que me passaram uma nota de esclarecimento sem assinatura do prefeito, sem assinatura do secretário de comunicação, sem assinatura do secretário de administração, dizendo que iriam pagar na segunda-feira, dia 9 ou terça-feira. Isso venceu o prazo, não conseguiram pagar, certo? E hoje nós estamos mobilizados de novo, daqui a categoria vai ter que definir o que nós vamos estar fazendo, ou vai para o Ministério Público, quem vai decidir aqui é nessa Assembleia, aqui no ar livre, é a categoria. O secretário de administração nos comunicou agora que está vindo aqui tentando falar com a gente, certo? Na realidade, talvez eles paguem hoje, porque hoje está caindo o repasse do governo federal, do SUS, que vai dar para eles estarem fazendo isso. Mas estão pagando o salário do mês passado com repasse de agora, desse mês, que deveria ter sido usado esse dinheiro para pagar esse mês. Quer dizer, no próximo mês nós vamos ter problema de novo. Se eles não se organizarem administrativamente e financeiramente, vai ficar uma situação delicada, porque nós temos um 13º aí na frente, que é em dezembro, é folha cheia, certo? E a situação é essa que hoje você está vendo aqui na frente do sindicato. Só uma observação, os servidores contratados até o momento também não receberam das demais secretarias, a não ser os casos comissionados, que foi pago, mas as outras secretarias não pagaram os contratados. Com os salários atrasados, funcionários públicos municipais de Tucuruí buscam por respostas e providências. A folha hoje é líquida, que eles não estão dando conta de fazer o pagamento, está em torno de 10, 11 milhões líquido, certo?
A nossa arrecadação ela gera em torno de 24, 25 milhões, segundo o tribunal faz de conta, que eu costumo chamar que não é tribunal de conta, é faz de conta, que sabe das situações e não toma as providências que deveria tomar como entidade representativa dos municípios. Enquanto isso, como é que fica a situação? Nós vamos ficar parado até que a prefeitura pague o salário dos servidores. Que situação, hein, gente? Que situação. A gente não pode deixar de recordar que a situação de Tucuruí não é muito fácil. Ela está complicada desde que o prefeito de lá foi assassinado, né? Nos últimos 2 anos, o processo político do município de Tucuruí está muito complicado. Entra prefeito, sai prefeito. Depois que o prefeito de lá foi assassinado, a cidade virou um verdadeiro caos. Está muito complicado manter a ordem em Tucuruí mesmo. Então, ver uma situação como essa, a gente tem certeza de que é resultado do que aconteceu lá atrás. Um prefeito foi assassinado e aí a Justiça Eleitoral não conseguiu organizar mais a política no município, não conseguiu mais organizar o executivo, uma grande confusão. Teve gestor que ficou apenas 24 horas no cargo, foi empossado, depois foi cassado. Uma grande indefinição que resulta nisso aí. Que resulta nisso aí? Confusão nas contas. Porque ninguém se entende lá na cúpula como é que vai se organizar as contas de um município que ninguém sabe quem é que comanda. Que uma hora é uma pessoa, outra hora é outra, uma hora é o executivo, outra hora é o legislativo, o presidente do legislativo que está lá. Uma confusão. Infelizmente, resultado de um homicídio que ainda está em curso, todo o processo, né? Já foi preso, algumas pessoas já foram presas, já foram liberadas. Muito complicado. Infelizmente, a situação de Tucuruí é muito complicada. E Tucuruí não é a única cidade brasileira que passa por essa situação. Não é a única cidade que passa por essa situação. Nós temos aqui pertinho Uruará, que também está na mesma situação, né? No vermelho, praticamente no roxo, as contas públicas. Muito difícil de sair por conta de um processo também lá atrás. Iniciado um processo de cassação, tira prefeito, volta prefeito, a justiça manda, a Câmara tira, a população vai para a rua, os servidores ficam sem salários, uma indefinição que termina dessa forma, com uma bagunça nas contas públicas e os servidores prejudicados. E aí, se os servidores não recebem, grande parte desses municípios dependem da prefeitura, não é? Serviços, trabalho, geração de emprego e renda depende da prefeitura. E aí, se ela não paga as contas dela, não paga os fornecedores, não paga os servidores, o dinheiro não circula no município. E aí, quebra o município. Infelizmente, é triste, mas é isso que está acontecendo lá. O Sérgio Silva está pedindo para mandar um abraço para DC Mineração, em Aratal. Está assistindo a gente. É Aratal ou Arataú? Fala aí para mim, Sérgio. Obrigada pela participação, viu, meu querido? Beijo para você e para toda a galera da DC Mineração. Quem mais está aqui juntinho com a gente? A Renata Rodrigues está dizendo o seguinte. Eita, Parazão que sofre. É, amiga. Tá pegando. Não tá fácil, não. Tá pegando. Quem mais está aqui? O Edivan Silva está dizendo. Oi, galera do... espertinho. Quase me pega, né, bonito? Tá bom. Deixa eu ver quem está aqui com a gente. Leonardo Isadora Pena está dizendo. Complicada também está a situação das constantes faltas e quedas de energia em Senador Zé Porfírio. Acabamos de falar sobre isso, viu, Leonardo? Quem cobrou aqui da gente foi o Isaías, falou da mesma situação, e a gente vai entrar em contato com a assessoria de comunicação da concessionária de energia elétrica para saber o que está acontecendo com o Senador Zé Porfírio. A gente promete que vai entrar em contato com eles e vai trazer essa resposta aqui para vocês, com certeza, saber o que está acontecendo. E, gente, domingo é dia da eleição, né? Domingo é dia da eleição, segundo turno vem aí. Vamos ter que votar aqui no estado do Pará para governo e para presidência, e em vários estados brasileiros também vai ter segundo turno para governo, e vamos ter que votar para presidência da República agora no dia 28. Para que tudo corra bem, os cartórios eleitorais, através dos tribunais regionais eleitorais, estão promovendo uma checagem, uma testagem das urnas, para que tudo corra bem e o eleitor consiga exercer seu direito ao voto. Nós acompanhamos esse processo aqui no cartório eleitoral Altamira e mostramos agora para vocês. A semana começou com muita atividade no cartório eleitoral em Altamira. Baterias, memória, teclas, tudo foi checado à exaustão, para que no próximo domingo o eleitor não sinta nenhuma dificuldade na hora de exercer o direito ao voto. Fazendo autoteste nas urnas. Ele vai testar o vídeo, o teclado, se está saindo o som, se a imagem está tudo ok, todos os testes. A gente faz também o teste do fone de ouvido, porque tem aquelas pessoas que
que tem necessidade, né, de ouvir os números que são digitados. Então a gente faz todo esse teste também. Com 327 sessões para administrar na 18ª zona eleitoral, o TRE montou novamente o esquema organizado para o primeiro turno, para que na sexta-feira todas as urnas estejam prontas para serem levadas às sessões mais distantes da cidade. Exatamente, nós estamos fazendo uma nova carga nas urnas para gerenciamento do segundo turno, onde vão ser inseridos os novos dados dos quatro candidatos, dois a governo do Estado do Pará e dois à presidência da República. A checagem faz parte do calendário dos tribunais eleitorais e é vista como um mecanismo a mais de segurança no processo eleitoral. Exatamente. Apesar de todos os nossos incessantes trabalhos de teste nas urnas, sempre na finalização, quando a gente faz o último gerenciamento para a inserção dos últimos dados, mesmo assim é feito um último autoteste para deixar as urnas sempre prontas e em condições de verificar se não tem nenhum tipo de problema até o último momento. Viram aí? Já sabe, gente, dia 28, agora domingo, é dia de eleição. Segundo turno aqui no Pará para governo do Estado, né, e presidência da República. E um detalhe, os eleitores aqui de Altamira precisam se atentar para uma mudança que aconteceu no primeiro turno e vai continuar no segundo turno com relação às sessões lá da Escola Bulamarque de Miranda. Deu muita confusão no dia 7, porque todo mundo que votava na Bulamarque de Miranda correu para lá e as sessões de lá foram transferidas para a Escola Dom Clemente. Então, gente, se você conhece alguém que vota na Escola Bulamarque de Miranda, avisa. Avisa que, como no dia 7 de outubro, agora no dia 28, tem que votar lá na Escola Dom Clemente. Inclusive, o cartório eleitoral daqui também já viu a possibilidade de que algumas sessões sejam colocadas na parte, no piso, no térreo da Escola Dom Clemente, por conta principalmente da situação da acessibilidade. Muitos cadeirantes tiveram dificuldade, né, de subir para exercer o direito ao voto. Então, eles já estão vendo isso. E as pessoas que têm, que precisam de acessibilidade, que têm essa limitação de locomoção, vão poder votar em sessões que serão instaladas na parte térrea da Escola Dom Clemente. Mas o aviso é esse. Quem vota na Escola Bulamarque de Miranda precisa ir, agora no segundo turno, no domingo, votar na Escola Dom Clemente, beleza? Avisa. Diz que viu aqui no Segundo 230, a informação foi passada pelo cartório eleitoral e que é para ir votar no Dom Clemente, viu? Essa foi a única alteração. Com relação a uma outra dúvida do eleitor aqui da 18ª Zona Eleitoral, é com relação à biometria. Somente em Vitória do Xingu e Brasil Novo, a biometria era obrigatória, tá? Então, lá você vota sim com a digital. Aqui em Altamira, não. Aqui em Altamira ainda não é obrigatória para essa eleição, para esse pleito. Passado o segundo turno, encerradas as eleições de 2018, o cartório eleitoral em Altamira vai iniciar o processo de cadastramento da biometria em Altamira, tá? Mas só depois da eleição. Por enquanto, vá votar com seu título antigo e com um documento com foto, tá certo? Beleza. Deixa eu ver quem tá aqui curtindo juntinho com a gente. A Paulinha tá dizendo o seguinte, Paulinha Bandeira diz que mora, que a mãe dela mora em Uruará e que quando ela visita a mãe, ela acha a situação um desastre, principalmente a estrada. Esse lado, minha querida, da BR-230, infelizmente, não passou pelo processo de asfaltamento. Parou ali em Brasil Novo, deu uma iniciada depois de Brasil Novo, até um pouquinho perto de Medicilândia, mas aí pronto. Parou, estagnou de uma tal forma e, infelizmente, o DENIT já falou, não tem recurso para isso. Felizmente, eles estão recuperando as pontes. Conseguiram um aporte de recurso e estão recuperando as pontes, tirando aquelas pontes antigas de madeira e fazendo, construindo pontes de concreto. Pelo menos isso, porque era uma demanda antiga aqui da região e que muitos motoristas já tiveram problema, inclusive acidentes fatais, por conta dessa situação das pontes em péssima situação. Mas com relação ao asfalto, é isso mesmo, minha amiga. Você ainda vai visitar muitas vezes a sua mãe aqui em Uruará e vai se deparar com essa estrada horrorosa. Quem mais está aqui com a gente? O Jarlison Lira está dizendo que está lá em Castelo de Sonhos. Olha que beleza! Beijo para toda a galera de Castelo de Sonhos. Vou aproveitar o ensejo e Cachoeira da Serra também. Beijão para todo mundo lá. A Renata Rodrigues está dizendo, vozeirão. Ô, minha amiga, muito obrigada. Beijo para você. Obrigada pelo carinho. A Eli Pereira está dizendo, alô para Magrão Mudança. MM Magrão Mudança. Beijão para toda a galera lá do MM Magrão Mudança. E a Graciane Portugal está dizendo o seguinte, se fosse só em Tucuruí, em Altamira, algumas casas dos Hulks, a minha está com rachaduras. É verdade.
É verdade, ela não está mentindo não, a Graciane está falando a verdade. E inclusive, por conta dessas situações, eu vou citar aqui o Hulk Laranjeira. O Hulk Laranjeira que fica aqui na estrada indo para o aeroporto está passando por um processo de reforma dessas casas, justamente por causa dessa situação das rachaduras. Muito bacana, viu, Graciane? Obrigada pela participação, minha linda. Quem mais está aqui? Raquel Guimarães. É sempre um prazer assistir o Xingu 230. Beleza, muito obrigada pelo carinho, minha linda. E a gente faz esse trabalho aqui para vocês, justamente para que vocês tenham informações sobre a nossa região e curtam juntinho aqui com a gente. Muito obrigada mesmo. E por falar... Ah, tá. Falamos de eleição, né? E domingo vai ter segundo turno. Mas tem um outro assunto que também é muito urgente. É preocupante. Nós estivemos essa semana, a gente, no Emopa, aqui em Altamira, o negócio não está fácil. Eles estão precisando de sangue e principalmente dos tipos raros. Imagina, o sangue já é raro e está em falta. Quem está precisando no hospital, está precisando com urgência. E esse alerta é para todo mundo, que é doador e para quem nunca doou. Que o Emopa precisa de sangue, isso todo mundo já sabe. Mas que os tipos raros estão em falta... Isso sim é urgente e todo mundo precisa ajudar. É, o nosso estoque hoje ele encontra-se embaixo, principalmente dos nossos tipos raros, né? Os nossos B positivo, o A negativo, o B negativo e o O negativo. Então nós estamos embaixo dos tipos raros. Segundo o Hemocentro do Pará, estão em falta os tipos B positivo, B negativo, O negativo e A negativo, que não são assim tão fáceis de encontrar. Isso mesmo, né? A gente convoca todos aqueles que são dos tipos raros, né? Comparecer aqui conosco, né? Para nós podermos estar com o nosso estoque suprido, para podermos nós também suprirmos os hospitais. Por isso, nunca é demais dizer que uma em cada três pessoas pode vir a precisar de doação de sangue uma vez na vida e que para cada bolsa doada, quatro vidas poderão ser salvas. É, infelizmente hoje, né, a nossa população ela não ainda adquiriu o hábito, né, de fazer esse gesto de solidariedade, né, porque isso nós temos que fazer o quê? Temos que estar, para poder salvar vidas, nós temos que fazer o nosso ato de solidariedade. Então a gente convoca todos aqueles, né, que compareçam aqui conosco, que façam esse gesto de solidariedade e venham aqui junto conosco para nós podermos estar salvando vidas. O Emopa abre de segunda a sexta, das 7h30 da manhã até as 13 horas, para doação. E já está se preparando para a Semana do Doador, que começa dia 19 e vai até o dia 23 de novembro. Até lá, olha bem para essa geladeira, que está vazia e espera por doadores. É, o primeiro de tudo, ele tem que estar bem de saúde, né? Tem que estar saudável, bem alimentado, né? De 16 a 17 anos já pode ser o doador, desde que o responsável venha presente, né, com a sua documentação, e também de 18 a 65 anos, né? Entre 60 a 65 anos ele tem que ter autorização médica, né? E todos eles têm que estar munidos do seu documento com foto, né? Viu aí que bacana? Eles estão precisando, gente, estão precisando. E olha que dado impressionante. Uma em cada três pessoas vai precisar de sangue uma vez na vida. Uma em cada três. É muito, muito, muito apertado. Então, não custa nada doar, né? Se você já é doador, corre lá. Corre lá que eles estão precisando. E se você nunca doou, vai e doa. Faz esse gesto de solidariedade. Hoje, inclusive, quem esteve lá foi o assessor de comunicação da Polícia Militar aqui. Olha que beleza, o Bragato esteve lá. Não tô com a foto dele aqui, mas amanhã eu mostro. Amanhã eu mostro dele a foto doando sangue, fazendo esse gesto maravilhoso de solidariedade. Mandar um beijo aqui pro Bragato pela ação, pelo incentivo que ele está dando para todo mundo, para que a gente vá lá e doe e ajude quem está precisando, né? Vai saber se a gente não pode precisar amanhã, né? Vai saber. Então, não custa nada ir lá. E deixa eu me despedir de quem está curtindo aqui juntinho com a gente. A Paulinha Bandeira está dizendo o seguinte, se pelo menos as pontes já é alguma coisa, é verdade. Pelo menos as pontes já é alguma coisa. O que a gente queria é que toda a BR-230 estivesse asfaltada. Ainda não deu. Mas as pontes estão saindo. Já é alguma coisa. A gente não pode deixar de cobrar. Então vamos continuar cobrando o asfalto. Mas por enquanto, tá beleza as pontes, né? Beijo, minha linda. Obrigada pela participação. E dá um abraço na sua mãe que mora lá em Uruará. A Eli Pereira agradecendo aqui. Deixa eu ver quem mais está aqui juntinho com a gente. Cristiano Versosa mandando um oi para toda a galera do Xingu 230.
E agora eu me despeço da família Xingu 230, que curtiu a nossa live hoje. E não esquece, a live acaba agora, mas continua assistindo, compartilha, comenta à vontade. E se rolar qualquer informação, a gente posta na página do Facebook e também no Instagram, que a gente está lá, viu? @Xingu230. Corre lá no Instagram e curte a gente, comenta à vontade. E tudo que é notícia aqui na região, a gente posta. Beijo, obrigada pela participação e até amanhã.